que estás nos céus. O Cristo se dirige ao aspecto transcendente de Deus. Deus está naturalmente em toda parte, porém, entre o reino da matéria e o reino do Espírito, existe imensa distância. Deus na matéria, imanência. Deus no Espírito, transcendência. Em prece, se possível, deve-se projetar o pensamento para além do espaço e do tempo. É dessa mais alta dimensão que flui abundantemente a energia da bondade divina. É lá, nestes céus de luz e harmonia, que Deus está em sua plenitude. Faça este contato. Sinta Deus na intimidade de seu próprio ser.